Oi, gente, tudo bem? Vamos começar a trabalhar nessa bolsa chamada Bolsa Marshmallow, que está super em alta aí já faz um tempo. É, eu vou usar aqui a agulha de 7 milímetros e um fio de malha, que eu vou mostrar para vocês aqui a largura dele. Ele tem aproximadamente 2 centímetros, tá? Ele não é muito fino nem muito grosso. Eu vou começar fazendo aqui o meu nozinho. E se você gosta desse tipo de vídeo, já clica em gostei, deixa o seu like, que é muito importante aqui para o canal e para eu saber fazer mais vídeos como este, tá? E eu vou trabalhar aqui as correntinhas, gente, bem soltinhas, tá? Para a pra quando chegar no final, ela não, não entortar, a gente faz ela bem soltinha aqui nessa primeira carreirinha de correntinhas. Eu vou trabalhar aqui um total de correntinhas do tamanho que eu quero a bolsa. Vocês precisam escolher um, um tamanho ideal, depois eu vou medir a bolsa para vocês, tá? Eu fiz aqui um total de 18 correntinhas. E a gente vai pegar agora as alcinhas de trás para trabalhar. Tá vendo aqui, ó, esses nozinhos de trás? Eu venho aqui no segundo, eu pulo o primeiro, venho no segundo, encaixo a agulha e faço um ponto baixo. Tá? Vai ficar assim, olha, fiz o meu primeiro ponto baixo. E vou pegar todos esses elozinhos aqui de trás, ó, a corrente tá aqui na frente. Você vira, tem esses elos aqui, ó. Por isso que eu falei também, deixa soltinho, que é mais fácil pra gente trabalhar essa primeira carreira, tá? Ó, e faz o ponto baixo. Fiz dois pontos baixos, aí eu faço uma correntinha, pulo um elozinho desse venho no próximo. E faço outro ponto baixo. Aí eu vou, faço outra correntinha... Pulo um elozinho, vou no próximo e faço outro ponto baixo. Então, aqui a gente vai fazer assim. Um ponto baixo, pula um elo, uma correntinha e vai para o próximo. Um ponto baixo, pula um elo, uma correntinha e vai para o próximo, tá bom? A gente vai trabalhar a carreira dessa forma. E, ó, já se inscreve no canal se você não é inscrito. Pausa o vídeo, clica aqui embaixo em inscrever-se para você ser notificado também sempre que eu publicar um vídeo novo. Mas para ser notificado, você tem que ativar o sininho ao lado da palavra inscreva-se, tá? Esse você sempre vai ser avisado, sempre que eu botar um, um vídeo novo por aqui. Terminei a carreira, lá, fazendo um ponto baixo. Aí eu faço uma, duas correntinhas, vou virar o trabalho, e agora a gente vai começar a fazer o nosso ponto. Aquele ponto bonitinho, né? Tem gente que chama de ponto puff, é, inclinadinho. Vou mostrar aqui para vocês. Tem muita gente que tem dúvida, ama esse modelo de bolsa, mas não sabe ainda como fazer. Então, a gente vai trabalhar nesses espacinhos aqui. Ó, fiz aqui as duas correntinhas, virei, tá? Aí, eu venho aqui no primeiro espacinho, faço um ponto baixo. Agora, a gente vai laçar o fio. E vem aqui, ó, nesse primeiro espacinho aqui, depois das correntinhas do início. E a gente vai encaixar a agulha. Pega o fio lá atrás e traz. Deixa tudo aí. Laça novamente, encaixa lá no buraquinho. Laça lá atrás e traz. Segunda vez, né? Agora, vamos para a terceira. Laça o fio encaixa no buraquinho, pega lá atrás e traz aqui para frente três vezes. Eu fiz três vezes. Tem gente que faz quatro. Tudo vai depender aí de com, como é o fio de vocês. Se for muito grosso é melhor fazer só três. Aí eu puxo quase tudo. Olha, deixo dois na agulha, laço e puxo. Tá aqui. É só esse, não tem segredo. Próximo agora, a gente vai novamente lá no próximo espacinho. Essa primeira carreira é mais chatinha de fazer, depois é tranquilo, tá, gente? Ó, fiz o ponto baixo. Agora eu vou localizar aqui o buraquinho anterior, né? Que foi onde eu fiz o meu ponto baixo anterior, ó. Esse daqui. Esse buraquinho aqui, que nós vamos trabalhar agora o ponto puff. Então a gente vai laça, pega aqui o fio. ó. Se você puder virar ele assim para ficar mais bonitinho, olha para a dobra ficar para trás, ele fica mais bonitinho. Aí vou lá laço e trago, laço novamente. Às vezes ele embola e fica difícil. Encaixo no buraquinho, trago. Fiz duas vezes, laço novamente encaixo no buraquinho e trago. Três vezes. Aí eu laço, puxo quase tudo. Deixo dois na agulha. Laço, puxo tudo. Já fiz o segundo. E é só isso que eu vou fazer aqui a carreira toda, ó, localizar aqui os buraquinhos. Primeiro é um ponto baixo. Aí, venho aqui, localizo outro buraquinho embaixo do ponto, puff e trabalho. Vou fazer aqui até o finalzinho, ó. Já fiz aqui, venho aqui no último espacinho, um ponto baixo. E vou fazer agora o último puff. Gente, vai ajeitando, tá? Vai ajeitando aí a, o trabalho de vocês, que fio de malha é assim. A gente vai fazendo e vai ajeitando, vai esticando, tá bom? Ó, fiz o primeiro. Fiz o segundo e vou puxando aqui para ajeitar. Esse último aqui é o mais difícil e o terceiro. Pronto. Puxo quase tudo, deixo dois. Essa pontinha tem que ficar aparente assim, tá, gente? E laço, puxo tudo. Terminei essa primeira carreira que é a mais chatinha. Agora vai ser tranquilo. Faço aqui uma, duas correntinhas para poder virar. Viro o trabalho e agora eu vou mostrar para vocês como que a gente continua. Eu fiquei aqui, gente, com oito puffzinhos, tá, na minha carreira. Então, ó, vamos começar a segunda venho aqui no primeiro espacinho faço um ponto baixo fiz aqui agora para fazer o puff ó eu venho nessa, nesse nessa alcinha que tá aparente aqui na lateral sempre a gente vai pegar essa alcinha aqui no início aí vou faço o primeiro ó lacei encaixei peguei lá atrás trouxe o fio Vou ajeitar aqui para ficar um trabalho bonitinho. Aí eu vou, laço novamente, vou lá na, na alcinha da ponta, trago, fiquei com duas, e vou fazer a terceira. Eu laço, vou lá na alcinha, pego e trago, fiquei com três. Aí eu laço, puxo quase tudo, paro aqui, fico com duas alcinhas, laço, puxo tudo. Fiz a primeira, vou no segundo espacinho, faço ponto baixo, tá lá. Aí vem aqui, ó, em, é sempre embaixo do puff que tem o outro espacinho, tá, gente? Aí, vou fazer outro puff, ó. Puxei a primeira, laço, vou lá, pego, faço a segunda, ó, laço, vou lá atrás, pego a terceira. Não tem mistério. É isso aí que a gente vai ficar trabalhando direto. Agora é mais fácil, que agora o espacinho tá mais fácil da gente ver, né? Aí eu puxo quase tudo, fico com dois, laço, puxo tudo e vai ficando desse jeitinho aqui, gente, olha. Eu acho essa bolsa muito linda. E ó, os espacinhos estão assim, entre um puffzinho e outro, ó, tá vendo? E a gente vai trabalhar até o final. Cheguei aqui no final, ó, no último espacinho, faço ponto baixo. Tá vendo? E vou fazer o meu último puff. Que é aqui, ó, embaixo desse, entre um e outro da carreira anterior. Aí, eu vou laçar e vou trabalhar aqui dentro. De vez em quando, dá uma olhadinha atrás, gente, para ver se vocês não estão pegando no lugar errado, saindo lá atrás no lugar errado, tá? para não sair entre os puffzinhos e não ficar mal, mal feito aí. Porque mesmo sendo um lado do, é, o avesso da bolsa, mas tem que estar tá tudo certinho, né? e já vai compartilhando esse vídeo com seus amigos que gostam de crochê, que querem trabalhar, querem uma renda extra aí fazendo bolsas para vender, tá super em alta o crochê, né? Tanto parte vestuário quanto acessórios, bolsas, né? Vamos, vamos trabalhar fazendo bolsas aí, ganhar uma renda extra ou fazer dela a sua principal renda, né, esse tipo de trabalho. Tem muita gente ganhando muito dinheiro com crochê aí, viu, gente? Ó, terminei aqui meu último puff, e ficou assim, ó, ficam os elos ao contrário, né? Os, os puffs ao contrário em relação à carreira anterior. Faço duas correntinhas e vou seguir. Vou seguir fazendo as carreiras. Eu fiz aqui, ó, dois, quatro, seis carreirinhas, trabalhando esses puffs. Agora, eu vou fazer uma correntinha, vou virar o trabalho. E não vou mais fazer puffs. Se você quiser, você pode fazer a bolsa toda assim. Eu vou fazer agora o restante da bolsa em pontos baixos. Então, pego aqui ó o primeiro espacinho, faço um ponto baixo e aqui eu vou mostrar para vocês: ó, entre um puff e outro, a gente faz um ponto baixo, e a gente vai fazer um ponto baixo em cima de cada puff. Assim. Então, olha, é um aqui entre um puff e outro. Isso para este lado, tá, gente? E um em cima do puff. Sempre assim, ó. E vai ficando desse gente, ó. Um aqui, um no meio, um em cima do puff e outro no meio. E a gente vai seguir assim. Chegando aqui no final, olha, nessa quinazinha aqui. A gente vai fazer um ponto baixo. A gente vai fazer uma correntinha. E vira o trabalho. Agora vamos fazer um ponto baixo em cada ponto de base. Simples assim, gente. Olha. Aqui é o primeiro, onde está a correntinha. Venho aqui no segundo. E faço um ponto baixo. E vou seguir fazendo ponto baixo sobre ponto baixo. Cheguei aqui no final, ó. Vou mostrar aqui onde encaixa: encaixa bem aqui na pontinha, ó, nas duas alcinhas. E faz um ponto baixo. Se você tiver dúvida, você conta, tá? Para não fazer ponto a mais. Bom, eu fiz aqui um total de 21 carreirinhas em ponto baixo, tá? Aqui tem 21 carreirinhas. Eu vou medir agora para vocês. A minha bolsa, por enquanto, ela está assim, ó, 34 e de largura, 18. Agora eu vou fazer uma marcação que vai definir o fundo da minha bolsa. Eu contei para este lado aqui oito pontos baixos e aí eu coloquei o marcador. Então eu separei oito carreirinhas, na verdade não é pontos baixos gente é carreirinhas, tá? E oito para o outro lado. E o que sobrou eu marquei aqui no meio que vai ser o fundo da bolsa, tá? Então fiquei com oito para cada lado. Venho aqui seguindo a mesma linha e coloco o marcador do outro lado. Peguei aqui minha agulha e vou trabalhar aqui, ó. Faço dois pontos baixos no mesmo buraquinho para fazer a virada. Virei, tá vendo? Aí eu venho aqui, ó, que é o primeiro pontinho onde tem essa linha fundinha e faço um ponto baixo. Venho aqui onde tem, ó, esses carocinhos aqui e faço outro ponto baixo. Então, para identificar onde você vai fazer o ponto baixo, você seguir aqui, ó, esse, essa linha funda é um lugar, tá? Aí você faz um ponto baixo e onde tem aqui os carocinhos é o outro lugar. Vou fazer direto aqui. Quando chegar aqui no marcador, você solta o marcador, faz o ponto e vai colocar o marcador de novo para gente não perder aí a, o lugar que a gente vai fazer depois a outra parte. Então, eu venho e coloco aqui um marcador. Se não tiver marcador, coloque um clipe, um grampo. Cheguei aqui no final, tá? Tem mais um pontinho aqui pra fazer, ó. Tem um espacinho aqui, ó. Eu vou trabalhar aqui um ponto baixo. Agora, eu vou mostrar para vocês como que a gente faz aqui. Tá vendo aqui aquela, aquela alcinha da lateral? A gente, nessa alcinha, a gente vai fazer dentro dela só um ponto baixo, tá? Aí vem aqui e faço um ponto baixo. E agora, entre um, um puff e outro, aqui dentro, onde fica parecendo um V, né? A gente vai fazer três pontos baixos. Bem aqui dentro, nesse meio aqui, ó. Faço três. Venho novamente na alcinha e faço um, um ponto baixo. Venho aqui entre um puff e outro. Ó, e faço três, vai ficando assim. Cheguei aqui na quina. Ó, nesse pedacinho aqui, encaixo aqui a agulha. Nossa, embaçou tudo. Deixa eu fazer de novo. Aqui encaixo e faço aqui dentro três pontos baixos, que nem a gente fez lá na outra quina, para poder fazer a virada aqui, ó, tá vendo? Três pontos baixos. Agora aqui é mais fácil, que dá pra ver os pontos. Mas se você não tiver vendo as correntinhas de cima, ó, é assim: entre um, entre um puff ou, na verdade, em cima de um puff você faz um ponto baixo e no meio faz outro. Ó, em cima desse você faz um ponto baixo, que é um buracão tá vendo e aqui ó tá vendo que tem uma, um fio passando dentro dele você faz outro dessa forma no buracão você faz um e vai ficando assim tá ó e aí aqui você procura a alcinha essa alcinha esse fiozinho aqui ó tá vendo aí dentro dele aqui no espacinho você faz outro. E vamos seguir dessa forma. Cheguei na quina, faço aqui três pontos baixos, já vou aproveitando para esconder esse fio aqui do do início do nosso trabalho todo. Faço três pontos baixos aqui na quina. Virei aí, venho aqui, ó, entre um puff e outro. Lembra que a gente fez três pontos baixos, a gente vai fazer três. E continuo escondendo aquele fio que tá sobrando ali, tá? Deixei ele no meio do trabalho, trabalhando por cima dele. Fiz aqui os três pontos baixos, ó. O último tá aqui. E agora, Agora vem aquela alcinha, ó. Tá vendo aqui a alcinha? A gente faz só um ponto baixo nela e vai ajeitando a bolsa. Vai puxando, vai esticando, vai arrumando para ela ficar bonitinho, não ficar torta. Terminei, voltei aqui pra lateral, fiz a mesma coisa que eu fiz do outro lado, cheguei aqui no final, ó, faço três pontos baixos para viradinha que nem a gente fez aqui ó tá passa aqui os três e aqui gente olha a gente vai parar vou puxar aqui um pouco o meu fio corto e deixo quietinho aí vou trabalhar agora essa marcação eu viro a bolsa pro lado avesso esse aqui é o lado avesso, olha as correntinhas caras viradas para baixo. E tá vendo aqui esses carocinhos aqui? Então, eu vou pegar uma agulha um pouco mais fina, peguei de 4,5, e meio, tá? Porque é mais fácil pra gente encaixar do que a agulha mais grossa aqui, porque o ponto tá bem apertadinho. Aí eu vou trabalhar com uma agulha mais fina. Se você conseguir trabalhar com a sua agulha, tudo bem, tá? Não tem problema não, é só para facilitar. Aí encaixei aqui, ó, fiz uma laçada e faço um ponto baixo. Venho aqui no próximo carocinho, encaixo a agulha, já vou esconder nesse fio aí, no meio do ponto, e faço outro ponto baixo. Na verdade, o primeiro foi uma correntinha, né? Não foi um ponto baixo. Vem no próximo carocinho aqui, ó, Tá vendo? E faço aqui outro ponto baixo. E vou fazendo até o marcador, tá, gente? Vou fazendo essa primeira parte aí de pontos baixos até ele no marcador. Aqui eu tô subindo a lateral da bolsa. Essa bolsa, gente, vai tá lá na minha lojinha. Quem não sabe, eu abri uma lojinha lá na Shopee. Tá? Tô vendendo super em conta os meus trabalhos aqui do canal, tô colocando lá. E o link dessa lojinha tá aqui embaixo no bloco de informações. Arrasta a tela aí para baixo. Abre a tela que tem um monte de, de playlist de trabalhos aqui do canal. E vai estar tá aí também as informações do fio que eu usei, a agulha, tudo direitinho. E tem link da lojinha, tá? além de links das minhas redes sociais também, para vocês me seguirem lá no Instagram, Facebook, tá bom? Dá uma olhadinha aí embaixo. Quem não conhece o canal, tem também aqui muito trabalho com reciclagem, muito artesanato com reciclagem, viu? Gente, peguei a minha agulha comum que eu tava usando, número 7, e fiz aqui, ó, uma correntinha e ponto baixo sobre ponto baixo. Vamos subir a lateral da bolsa agora, trabalhando em pontos baixos. Tá? Venho aqui no último, ó, na última alcinha, sempre pegando dois fiozinhos para ficar firme e faço um ponto baixo. Aí vou subir aqui. Vou virando e subindo as carreiras. Eu fiz aqui um total de oito carreirinhas, tá? E aí, eu puxo o meu fio e deixo quietinho ali. Vou fazer a mesma coisa para esse lado de cá. Volto lá naquele fio das carreiras que eu parei de trabalhar. E aqui eu vou esconder, eu vou arrematar, porque eu vou trabalhar agora com outra cor. Se você não quiser mudar a cor da bolsa, não faça isso, tá? Você vai para o próximo passo. Eu estou aqui arrematando o meu fio, fazendo o um fechamento aqui para ficar com o acabamento perfeito. E vou esconder ele aqui atrás, ó, entre os pontos. E agora eu vou começar a trabalhar com o fio na cor branca, com a, o fio de malha branco, tá? Trago ele aqui para frente. Eu já virei minha bolsa para o lado certo, tá, gente? Não estou mais no avesso. Aí trouxe a laçadinha para cá, aí encaixo no próximo ponto aqui, ó, embaixo dessa corrente dessas duas alcinhas de correntinha, tá? E aí eu vou laçar o meu fio e vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Fiz vários pontos baixíssimos formando essa correntinha aí. Agora eu vou fechar a lateral, ó. Eu vou, eu vou unir assim os dois ladinhos e com a própria agulha eu venho aqui encaixo do outro lado. Vou laçar o fio branquinho e trago para o lado de cá. E vou continuar, ó, fazendo pontos baixíssimos. Eu encaixo do lado de cá pegando duas alcinhas. Encaixo do lado de lá pegando duas alcinhas, trago o fio e puxo tudo, ó, ponto baixíssimo, tá? Fica tipo um peixe-ponto, né? Ó, encaixo aqui nas duas alcinhas, vou lá do outro lado, encaixo nas duas alcinhas, puxo tudo e faço um ponto baixíssimo, vou fazendo dessa forma aí. E assim a gente vai fechando a lateral. Ó, lembra que eu falei para você saber onde tá o ponto? Você se guiar pelo, pela linha fundinha e pelo carocinho? É o que eu tô fazendo aqui, tá? Cheguei no fundo. Como o fundo já tá preso, você não precisa costurar. Então... Aqui vai ser um pouquinho diferente. Aqui eu não vou pegar as duas partes, eu vou passar só por baixo aqui da correntinha. Tá vendo aqui as duas alcinhas da correntinha? E puxo tudo fazendo um baixíssimo. Só isso. Encaixo no próximo, pego as duas alcinhas de cá. E faço um baixíssimo. Aí aqui eu, eu só estou pespontando mesmo, não tô costurando, né? Só para gente continuar e chegar do outro lado, que é onde a gente vai costurar. Continua assistindo o vídeo. No final, gente, eu vou medir a bolsa todinha para vocês. Vou mostrar para vocês o tamanho todo dela, Tá? Ó, já dei a volta toda, costurei a lateral de cá também. Agora eu vou seguir aqui na aba. Para seguir aqui na aba, a gente continua pegando duas alcinhas e faz o baixíssimo. Eu coloquei esse fio branco porque eu achei que ia ficar muito bonito esse detalhe de pesponto, né, em volta da bolsa toda. E aí aproveito para costurar também o que tem que costurar. Então, vou seguir aqui. Aqui na parte de cima da aba, eu não vou pegar as duas alcinhas. Vou pegar só uma, só a de cima. Pra não ficar muito bruto o trabalho aqui na frente da bolsa, tá? Então, ó. Pega só a alcinha de cima aqui da correntinha. Laço e trago, faço baixíssimo. E vou seguir dessa forma. Olha como tá ficando bem bonito. Dá um destaque, né? No trabalho. Aí cheguei aqui na lateral da aba, aí eu já pego duas alcinhas, ó. Aqui eu trabalho as duas, ó. Puxo tudo. E vou seguir assim fazendo a lateral. Vou costurar aqui que nem eu costurei do outro lado, a mesma coisa, unindo essas partes aqui e chego aqui com vocês. Cheguei ali no final, cortei o meu fio. Olha que lindo que fica, gente. Se tivesse feito da mesma cor, não dava esse destaque, né? Aí, eu vou puxar aqui o meu fio e vou fazer o acabamento. Eu vou encaixar a minha agulha aqui embaixo das duas laçadinhas aqui, ó, da correntinha. Saio aqui. Vou puxar o meu fio lá pra trás. Ó, puxei para cá puxo de baixo para ajeitar. Aí vou pegar esse fio e vou colocar numa agulha, porque agora eu acho que é mais fácil trabalhando assim. Encaixa aqui no meio, ó, dessa última correntinha que eu fiz. E pronto, olha que acabamento perfeito. Aí aqui atrás eu vou esconder meu fio. Tá? Eu vou pegar esse fio e com essa própria agulha aí, gente, eu vou esconder aqui entre os pontinhos, ó. Na parte interna aqui, eu vou passando com a agulha. Essa é uma agulha mais grossa, uma agulha de tapeçaria. Ela ajuda bastante nesses acabamentos. Vou cortar todos os fios que estão sobrando aqui por dentro, ó. Em todos eles eu faço esse mesmo procedimento. Eu pego, passo entre vários pontinhos para ficar bem firme, corto, encaixo para dentro. Ó, tem um monte aqui pra gente fazer a mesma coisa, tá? Vou pegar lá a minha agulha agora, sete, e vou trabalhar a alça, porque esse vídeo aqui é completinho. Tem todas as alças da bolsa, a bolsa completa, todo o acabamento, tá bom? Fiz o um nozinho e vou trabalhar aqui ó, as correntinhas, tá? Eu vou fazer aqui um total de correntinhas. Para alça de mão. Essa é a alça de mão que eu vou ensinar para vocês. Eu fiz 20. Aí fiz um ponto baixo em cada ponto de base, pegando somente a alcinha de cima, tá? Assim como eu tô fazendo, ó. Faço aqui. Trabalhei a carreira. Agora eu vou pegar fazer uma correntinha Vou virar o trabalho. Agora, vamos aqui, ó. Tá vendo aqui a correntinha? Eu vou pegar só essa alcinha aqui, ó, de cima. Então, eu laço o fio, pego aqui a primeira correntinha e faço um ponto, meio ponto alto. Venho na próxima e faço um baixíssimo. O ponto é assim, gente, olha. Tá vendo aqui, ó? Laço, encaixo só na alcinha de cima trago o fio e puxo tudo, fiz um meio ponto alto. Venho na próxima, encaixo e faço um baixíssimo. Vamos intercalando assim, um meio ponto alto, sempre pegando só a alcinha ali de cima, e um ponto baixíssimo. Vamos seguir a carreira toda assim. Cheguei aqui no último pontinho e faço um baixíssimo. Isso vai dar um efeito lindo nessa nessa alça, é uma alça super diferente, fica bem estruturada. Ó, fiz aqui uma correntinha. Olha que lindo que tá ficando, gente. Virei. Agora a gente vai trabalhar a carreira toda em ponto baixo, sempre pegando a alcinha de trás. Só fazer um ponto baixo em cada ponto de base, pegando a alcinha de trás. Só isso, gente, a carreira inteira, tá? Vou aqui até o final. Cheguei aqui no final. Aí eu faço uma correntinha para virar e vamos repetir aquele ponto, que é o ponto meio ponto alto, que eu laço, venho aqui, ó, e faço um ponto meio ponto alto puxando tudo. Venho no próximo um baixíssimo. Venho no próximo laço e faço um meio ponto alto, e eu vou repetir aquela outra carreira que a gente fez de meio ponto alto e, ba e ponto baixo, baixíssimo. Olha que lindo que está ficando, gente. E agora, agora a gente repete aquela carreira toda em pontos baixos. Fiz a correntinha, virei. Eu vou fazer um ponto baixo em cada ponto de base, pegando sua alcinha de cima. Ó, cheguei aqui no final, ainda tem uma alcinha aqui, tá, gente? Ó, esquece, não. Você pode contar os pontos para ver se está tudo certinho, tá? E pronto, gente. Olha só, que lindo que fica. Agora a gente vai montar essa alça. Você pode fazer ela toda numa cor só, pode fazer detalhes. Como eu vou fazer ela? Combinando com a bolsa em duas cores, eu vou arrematar aqui o meu fio branco, tá? Eu não quero que ela fique uma alça toda branca. Então, eu vou esconder aqui com a agulha de tapeçaria o, o fio que está solto aqui, antes de trocar a minha cor. Se você não quiser, você não precisa fazer essa etapa aqui. Aí é só pular para a próxima. Vou arrematar o meu fio aqui. E fazer a mesma coisa com esse. Agora eu vou pegar o cinza, o, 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 esse grafite aqui, né? Que é o mesmo da bolsa. Vou encaixar ele aqui, ó. Bem aqui, tá vendo? No meio aqui de, desse, desse buraquinho aqui, dessa carreira altinha que nós fizemos aqui, desse detalhe. Peguei a laçada aqui. Agora, eu venho no próximo buraquinho, encaixo e trago meu fio. Eu tô fazendo novamente pespontos só que nessa cor agora, tá? Invertendo, ó. Vou no próximo, encaixo, trago meu fio. E vou seguir assim até lá em cima, em todos esses buraquinhos aqui. Não pule nenhum buraquinho, gente, para ficar bonitinho, não ficar errado. E aí eu trago meu fio e vou seguir. Cheguei aqui em cima, ó, já fiz a primeira carreira. Venho aqui no meio, ó, no meio dos dois das duas carreiras altinhas aqui e faço um outro pesponto. Agora eu vou aqui, ó, no primeiro pontinho dessa carreira de ponto altinho e faço outro. E vou repetir, gente, olha, vou voltar tudo fazendo a mesma coisa. Ó, já clica aí embaixo em gostei, deixa seu comentário para mim, diz se você tá gostando desse vídeo. Se você quer mais bolsas aqui no canal. Ó, tô fazendo o fechamento. Puxei o meu fio lá para baixo, tirei ele da agulha, puxei lá para baixo. E vou pegar e encaixar aqui no meio, no ponto que eu já tinha feito. E vou trazer essa laçadinha aqui pra cima, ó. Se não entendeu, volta o vídeo e assiste de novo, tá, gente? Trouxe a laçadinha aqui pro meio. Agora eu vou trabalhar aqui uma carreira no meio, de pesponto, ó. Vou em cada buraquinho de ponto. E faço o meu pesponto ponto aqui, ó. Encaixo aqui, vou lá, trago. É um detalhe, gente, que eu tô fazendo aqui na alça para ela não ficar toda branca, só isso. Você não precisa fazer essa etapa aqui não, tá? Isso tudo aqui você pode pular, se você for fazer a alça de uma cor só. Cheguei aqui no final. Aqui nesse buraquinho, ó, eu vou pegar lá por trás e vou puxar a minha alcinha para fazer o acabamento. Agora eu levo lá pra trás. E pronto. Aqui ó, deu pra entender, né, gente? Tá aqui a alcinha. Vou deixar ela quietinha aqui, porque eu vou fechar minha alça com esse mesmo fio, tá? Agora, para fechar, a gente dobra assim. A gente vai dobrar ela assim. Vai, vai fazer um trabalho aqui que ela vai ficar curvadinha. Então, eu venho aqui nesse primeiro pontinho, encaixo na alcinha e trago ela pra cá. Tá vendo? vai ficar aqui aí deixa o fio lá fora encaixa aqui minha agulha vou do outro lado aqui no primeiro pontinho ó e vou começar a fechar aí eu vou puxo mas tem que ser bem apertadinho esse ponto hein, gente para alça fechar bem curvadinha tá Ó, sempre ajustando, sempre puxando. Puxei o fio para cá, encaixo no próximo ponto de cá e no próximo de lá. Sempre pegando duas laçadinhas de cá e duas de lá. Puxo bastante. Deixa bem apertado isso aí, tá? Ó, duas de cá e duas de lá. Puxo, faço um baixíssimo. tô fazendo pontos baixíssimos aqui. E é só isso, sempre puxando o fio. Uma outra dica que eu dou para ficar bem apertadinho é você trocar a agulha por uma agulha menor, tá? Fiz aqui até o final, ó, cortei o meu fio. Vou puxar ele aqui. E agora eu vou esconder esses fios aí por dentro, tá? vou encaixar ele aí por dentro. Vou dar um nozinho para não soltar e vai ficar tudo escondidinho aí, não vai aparecer mesmo. E vou jogar aí para dentro da alça no meio de tudo. Aí com essa mesma agulha de tapeçaria eu encaixo, saio aqui, ó, nessa parte aqui externa, né? corta o fio e puxa ele vai lá para dentro ó. ou empurra com a agulha ele fica lá por dentro faça a mesma coisa com esse outro pedaço aqui e a alça fica assim gente olha que coisa mais fofa tá vendo com esse acabamento aqui de cima ela fica bem estruturadinha olha curvadinha e é só você colocar as argolas na ponta eu vou te ensinar agora a fazer a alça maior, né? Vou fazê-la de duas cores também. Aí eu pego aqui os dois fios. Se não quiser duas cores, você pega de uma cor só, tá? Ó, laço o branco, jogo pra frente, laço o cinza e puxo. Laço o cinza, jogo para frente, laço o branco e puxo. Se for fazer de duas cores, o fio que tá na agulha é o que você tem que laçar, ó. Dois brancos. Laço cinza e puxo. Fiquei com o cinza na agulha, eu laço o cinza, jogo pra frente. Laço o branco e puxo. Sempre seguindo essa lógica. E vai ficando desse jeitinho aqui. Vou fazer aqui um metro e quinze de alça, mais ou menos. Que ainda tem esse ganchinho que aumenta mais ainda o tamanho da alça aí, tá? E, e vou colocar. Vou ensinar você a colocar esse ganchinho aí no final. Deixo aqui uns 15 centímetros de fio. E agora eu vou mostrar pra vocês como que eu vou colocar isso tudo aí no ganchinho, tá? Como que a gente vai prender? Ó, eu puxo os meus fios todos para cima. Aí eu vou colocar assim, ó. Pego uma ponta, passo pro lado de lá, e pego uma ponta e passo daqui pro outro lado. Eu inverto, tá? Uma alça para um lado e outra para o outro lado. Desse jeitinho aqui. Tem que ficar um acabamento bonitinho aqui, não pode ficar embolado, né? Vou dar um nozinho aqui por baixo do ganchinho entre os dois fios, ó, só um nozinho e agora com aquela agulha eu vou encaixar esse fio aí por dentro, vou começar a esconder, vou começar escondendo aqui o branco e aí encaixo e vou puxando. Tá? Ele não pode ficar aparecendo aqui é, por fora porque senão vai estragar o efeito do desenho. Então eu sigo aqui onde tem o branco, ó, e passo. Venho aqui onde tem o outro branco, encaixo e saio aqui por baixo dele, ó. E aí você vai vendo a melhor forma de você encaixar esse fio aí por dentro. Faço a mesma coisa com o cinza, ó. Saio aqui. Aí eu vou dar um nozinho para ficar mais preso ainda. E esse nozinho aí a gente vai colocar ele para dentro, ele não vai aparecer, vai esticando, vai arrumando, ó, já entrou o nozinho, tá vendo? Aí daqui você pode cortar o fio ou andar mais um pouquinho com ele, como eu fiz aqui, ó, cortei o fio, deixando um pedacinho a mais. E eu gosto sempre nos meus trabalhos em crochê de usar essa cola aqui universal. Quem quiser saber a marca dela, gente, pergunta aqui nos comentários que eu falo pra vocês, tá? Eu coloquei aqui por baixo, ó, por dentro. E ela cola muito bem os fios de crochê, fios de lã, fios de malha, né? E ela cola e não sai na lavagem. Você pode lavar que não sai, gente. Eu já deixei pingar uma cola dessa na minha roupa, na minha malha, e até hoje eu lavo a roupa e a cola não sai e ficou assim ó fiz a mesma coisa para o outro lado olha que linda essa alça gente muito bacana né e super econômica agora eu vou fazer o seguinte eu vou pregar esse botão aqui que ele é um botão imã de costurar e é só você costurar aqui na posição que você quer eu já costurei esse aqui no meio eu Vou costurar do outro lado. Eu uso essa linha, gente. Essa é uma linha de nylon. Ela é transparente, ela é invisível. Então, é perfeita para esse tipo de trabalho, ó. Só pegar uma agulha de costura e costurar esse botãozinho aí. Claro, na mesma direção do outro, lá da parte de baixo. Você mede, faz uma marcação. E pronto. Vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Tá vendo? Ó, você não vê a linha. Pode passar ela para pro outro lado que ela não aparece. Olha que fofa que tá ficando a bolsa. Diz aí se esse ponto não deu um destaque, gente. E essa aqui agora é a alça de mão que a gente vai pregar. Ó, eu passei o fio de um lado ao outro, peguei um pedaço do fio e peguei essa argolinha aqui, tá vendo? Porque eu não tenho aquela argolinha é, que abre, né? Então, se você tiver a argolinha que ela abre, é só encaixar. Como eu não tenho, eu vou costurar essa daqui. Eu já costurei um lado. E aí, é só você pegar o fio e costurar, gente. Olha, posiciona aqui, a parte curvadinha vai ficar para cima e a outra retinha vai ficar na, na direção da bolsa. E aí, eu vou passar aqui umas quatro, cinco laçadas. Para ficar bem firme essa, essa argolinha aí, com a própria agulha de tapeçaria, você faz esse trabalho, ó. passa de um lado para o outro, procurando fazer o mais delicado possível, não ficar um trabalho grosseiro. E depois é só esconder os fios aqui por dentro. Eu já costurei os dois lados, tá vendo? Agora eu vou costurar a parte de baixo na bolsa. Vou posicionar aqui, vou fazer uma marcação para ver mais ou menos aonde que fica bom. Coloquei o marcador e vou colocar aqui vou costurar. Para costurar a mesma coisa, gente, olha. A agulha de tapeçaria, o fio, passo de baixo para cima. Vou encaixar na argolinha aqui e vou pregar bem aqui no cantinho, bem coladinho aqui no ponto branco, olha e vou fazer várias voltinhas até ficar presa e essa alça não ficar se mexendo ó venho de baixo para cima tá vendo encaixo na alça e vou para baixo vou dar várias voltinhas aí ó já fiz aqui ó várias voltinhas o fio tá aqui pelo lado avesso, ó, tá vendo? Vou dar um nozinho aqui e vou também esconder aí entre esses pontos, para não aparecer. Coloco o fio na agulha e vou encaixando aqui entre esses pontos puffs aqui, ó. Com todo cuidado, para não aparecer. Aí eu vou passando entre um puff e outro, ó. Chego no final, corto bem, bem justinho aqui o fio, ó. Passei o outro também. E aí, gente, eu venho com aquela minha colinha, que é a colinha universal. Vou colocar aqui na agulha para não, não colocar muita quantidade. E vem aqui por baixo ó, do puff e passa um pouquinho para esse fio ficar aí bem quietinho, bem coladinho. Vou fazer a mesma coisa para cá. E esse aí, gente, é o resultado. Olha que fofo. Olha que lindo, que destaque que deu o branco nessa bolsa. Ela fica muito bacana. E já vai estar tá na minha lojinha lá, se você quiser adquirir, tá bom? Pego o link da lojinha aqui embaixo, no bloco de informações. Estou medindo aqui, ó, a largura dela ficou com 22 E a altura ficou com aproximadamente 15 centímetros. Profundidade aqui, né, a largura, em torno de 6,5 a 7. Espero que tenham gostado. Essas são minhas redes sociais. Me sigam por lá. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!